Olá, queridos, graça e paz. Estamos aqui no centro da Boêmia, também Europa Central, República Tcheca, cidade de Praga. Um lugar realmente muito bonito, uma cultura que se estende desde antes de Cristo. E aqui nós paramos na figura de John Hus, um reformador que foi influenciado por John Wycliffe, um inglês, teólogo. John Hus também foi diretor da Universidade de Filosofia e Teologia, e ele acabou influenciando outros homens da Reforma Protestante. Esse homem de Deus, ele foi queimado vivo aqui nessa praça porque ele defendia que a Bíblia era a verdade, e ele defendeu que existia um sacerdócio universal de todo aquele que crê em Jesus. Não havia e não há, como a Bíblia diz, distância. Quando você tem o sangue de Jesus sobre a sua vida, não há distância entre você e Deus. Essas palavras soaram muito mal dentro do clero, e por isso, como não conseguiram calar a sua voz, eles acabaram matando. É isso que a religião faz. A religião, ela tenta calar a palavra de Deus, calar o dom profético. A gente encontra isso na história dos judeus, claramente. Por exemplo, no primeiro livro dos Reis, capítulo 16, conta a história de uma mulher chamada Jezabel. E ela cala a voz profética, mandando matar o profeta Elias. A gente encontra isso na história de Herodes. Herodes, ele era casado, na verdade, em regime de adultério com a esposa do seu irmão. E então Herodias pede a cabeça de João Batista numa bandeja, e o espírito da religiosidade, ele acaba calando, ou tentando calar, o dom profético, a voz profética. John Hus, ele não só abriu um caminho para que outros cristãos pudessem compartilhar da mesma fé, mas ele influenciou profundamente Martinho Lutero. Diz que quando ele morreu, ele chegou a dizer: vocês estão matando um ganso, porque é isso que significa Hus, ganso. Mas daqui a 100 anos, daqui a um século, vai se levantar um cisne, e esse vocês não vão poder matar. Dizem que o cisne é Martinho Lutero. Dizem que o cisne é esse homem que extraordinariamente lutou contra a política misturada com a fé. E ele recebeu dos estudos de John Hus a base para toda a reforma que ele acabou de fazendo na Alemanha e nos povos germânicos. Você é chamado, querido, para manter acesa a chama do Evangelho. Você é chamado a lutar por um Evangelho de paz, de graça, um Evangelho que é verdade. Não se dobre diante da religião. A igreja é boa, querido. A igreja foi estabelecida por Jesus de Nazaré, mas algumas pessoas acham que são donos da igreja e que são donos da religião. Na verdade, quando se fala de igreja, se fala de pessoas que obedecem ao Senhor Jesus. Você precisa de uma igreja, você precisa de um pastor que cuide de você, você precisa de alguém que divida com você os pesos que você carrega na sua vida. Mas não deixe que ninguém domine a sua vida se não for fundamentado exclusivamente na palavra de Deus. Fique com Deus, amado. Até a próxima. Paz.